Vamos falar sobre um tema que é recorrente, infelizmente, sobre violência contra mulheres. Mas o governo do estado de São Paulo vai pagar o auxílio aluguel para essas mulheres, mas existem regras. Essa lei, inclusive, foi sancionada agora pelo governador do estado de São Paulo, Tarcísio de Freitas, e o Celso Kinder vai trazer todos os detalhes, porque apesar de ser uma lei, tem regras, tem alguns critérios que devem ser seguidos. Boa noite, Kinder. É isso mesmo, Samuel, assim, precisam ser seguidos esses critérios realmente. Boa noite a você e também a toda a nossa audiência que nos acompanha aqui no JR23 nessa noite de sexta-feira. Bom, as mulheres vítimas de violência doméstica do estado de São Paulo poderão receber auxílio aluguel do governo estadual. A previsão do benefício está presente na lei 17.626/2023, sancionada pelo governador Tarcísio de Freitas. A proposta foi aprovada em dezembro do ano passado na Assembleia Legislativa. O objetivo é dar condições para que as vítimas não precisem se submeter à convivência com o agressor. Após sancionar a medida, o governador publicou em uma rede social que o estado fará o pagamento do benefício. A nova legislação autoriza o governo do estado a criar aluguel ou o aluguel social às vítimas de violência doméstica. O benefício será destinado às mulheres que não podem permanecer ou voltar ao seu lar para a sua proteção. Para que a mulher tenha direito ao auxílio, a renda familiar antes da separação precisa ser de até 2 salários mínimos. Além disso, ela precisa ter uma medida protetiva expedida de acordo com a Lei Maria da Penha e comprovar estar em situação de vulnerabilidade, de forma a não conseguir pagar por uma nova moradia. Na concessão da ajuda, deverão ser priorizadas as mulheres com 2 ou mais filhos, sendo que o recebimento de outros benefícios sociais não impedem o acesso a esse auxílio, viu, Samuel? Pois é, isso é um problema grave, né? Porque muitas mulheres, infelizmente, apesar de serem agredidas, ofendidas, elas acabam continuando junto com os agressores porque não tem para onde ir e ficam preocupadas também, é claro, além de sofrer esse crime, essa agressão, com os filhos. Então é óbvio que é uma lei importante, tomara que realmente ela funcione, né, dando aí essa nova chance para essas mulheres e que o criminoso seja realmente punido e ela tenha condição de se reerguer, não só com esse aluguel social, mas com todo tratamento que também é necessário.